Muito bem. Vamos? Ou vamos, querem vamos. Ficar? Vamos ficar, né? Querem ficar até 2h30? Não, partiu. Obviamente. Por quê? Porque é sexta-feira. Pirilico festa hoje. É, mas vocês ficam aí. Nós podemos ir na festa do Pirilico? Coisa. Onde vai ser a festa do Pirilico? Wi-Fi, né? Onde vai ser? Só uns voos solo no iFly com poucos amigos. Não vai ter uma festa. Mas eu tô indo, né? Vocês vão avisando qualquer coisa. Você sabe qual é o tempo pra ir pra Cotia agora? 1h22. Posso levar meu filho, sabe? Nem chamou meu filho, hein? Não chamou? Nossa, não chamou o Tigelinha. Mas não são amigos. O Tigelinha, ele nem conhece. Nem conhece o Tigelinha. O Tigelinha não joga. Pirilico não conversa no social. Ele não quer misturar. Não quer misturar. Igual o Sami, não conversa com ninguém. O Pirilico é muito social. Não, uma loucura, é o vereador de Cotia. Vai sair como vereador de Cotia o Pirilico na próxima, de tão sociável. Ô Sami, mas na festa deixa o palhaço falar, não pega o microfone do palhaço. Ah, pera aí. Eu te convidei pra isso, pô. Cauã Padilha. Caian Padilha, R$10. O câmera reclamou. Ele falou assim: ai, nossa, tem que ficar esse velho aí, bola não, mas essa. Mas deixa só, não precisa vir aqui, deixa aberto. Nós tem que ficar mais agora. Deixa aberto, não precisa. Hã? Não, você quer isso? Você quer se mandar? Quer se... Não. Ele quer fazer o clone. Não, ele adora ficar aqui até as quem? Três. Ah, então vambora. Vambora. É, vou te falar, viu? O pessoal, má vontade. Eu tô enchendo o saco. Ele quer fazer o close, ele quer o close. Ele quer fazer. Ah, pode fazer. Ele vem fazer o close. O que ele falou, posso ir, é tipo com a câmera. Aí o não, Daniel. Não. O Daniel é canalha. É que você me representou, viu? É o que eu queria ter falado. Vambora. Esse horário. Não. Não. Seria um horário pra gente ter uma ligação maior com a nossa audiência. Mas se vocês não querem ter essa ligação, beleza. Ah, é o Sami que não quer aproximar. Querem ficar reclamando? Até o meio. Rede social. Ah, lá, tá vendo? O Sami não quer aproximação. Não, então. Ele tá impossível, Sami. Que é? O Sami é o melhor. O Sami defeca, meu, pra... Na boa, o Sami é o melhor. Não dá, cara. O Sami não dá. Aniversário Pirilico. Ah lá, tem um ouvinte aqui que quer fazer um super chat pra ele fazer um telhado. Tá. Boa. Boa, faz. Vai avisando. O Rafael Faria. O que você acha, Sami? Acho ótimo, faz. Na casa dele, faz o que ele quiser. Super chat. Não, mas faz, pra ajudar ele. Eu? Não, ele, eu? Não. Ah, mas pelo sobrenome dele, esse telhado nunca vai ficar pronto. Não. Chama o cara da... Doutor Stanley para fazer o telhado. Tá lá, ó. Vocês moram em mansão, em condomínio fechado na granja e ficam zoando Cotia. É isso aí. Você, Emílio. É isso aí, vocês dois. É que o Engenho tem dinheiro. Onde que é a granja? A granja fica em Cotia, região. Então. Imagina que então tem... vai lá e vê se tem calçada. É. Não tem nem calçada. Nem tem... Então não se mete se você não mora lá. Não se mete, não dá palpite. Porque vocês só reclamam do condomínio. Pra fora do condomínio. Meu CEP é outro. Então, é outro CEP. Só eu posso falar de moradia. Não, você também é um puta playboy lá. Tá em fazer playboy? Puta mansão que você tem, tá? E você não ajuda a comunidade que eu sei. Eu não tenho nem maritaca lá. Ele pegou o dinheiro da mãe. Ele já se o Fuseu mora em condomínio fechado. Pera aí, fechado. Pera lá, deixa eu falar aqui, ó. Pegou dinheiro Manu, da UG e pouquinho pra todos. Manu, R$50. Emílio, Manu, 50. Vejam vocês como é. Que nem vocês chegaram agora. Sim. Não, agora também não, faz tempinho. Não. Ei. Não. Eu tenho uma carreira pra Manu. Manu. Que é Manu Gatinho. Isso é que é importante Manu. Você ter... Manu, veja só, Manu mandou R$50, que é um dinheiro considerável. Merece ser lido. Fala, Emílio. Sou seu fã desde os navios da PAN. Nossa, isso faz tempo. Navios do... Quanto tempo faz isso? 20 anos. Titanic. Desde 2003. Você vê que nem ele nem a gente evoluiu. 2004. Você vê? 2004. Navio do Mestre. 2004 faz 20 anos. Do Mestre. E mandou 5. Obrigado, Manu. Boa, Manuzinha. Muito obrigado pela sua audiência. Ele vai ter que mandar mais grana, porque o Morgado vai perder o voo pra Floripa já. Né? Ó, o Jorge. O Jorge Barbosa. Pede para que os pessoal seguir o olhar cínico. Vai lá, muito legal. Jorge. Muito legal, as 8 pessoas que seguem.
Olha, você vai lá, né, Sammy? Que foi, Sammy? O Sammy vai lá. O Sammy só vai no Ceará. As oito pessoas que assistem é pouca gente. Que isso, o Fuzil vai. Fuzil, você não foi. Eu já fui, você foi de má vontade. O Jorge me falou que você eles têm merchan. Foi o primeiro você que falou eu fui. Mal do merchan. Você vai lá, né, Sammy? Vai. Eu vou um dia com o Emílio. Com o Emílio. Eu vou com o Emílio. Não, você vai colocar o chapéuzinho e óculos. Não, não. Se o Jorge. O Sammy falou que vai lá cantar no Olhar Cívico. Se o Jorge quiser vir aqui. Você tira uma foto com ele. Ele tira uma foto na Disney. Os pequenos serão grandes. Você não aprendeu nada que o Emílio te ensinou hoje. Eu não posso por uma questão do ombro. Olhar cínico. E tá aqui todo Olhar dia. Cínico, pode seguir. Ele tá aqui todo dia, né? Muito bom. Eu tô com o ombro machucado. É. Ó. Bom. Suzy Francine. Ó, Sammy, você gosta. Ó, Suzy gosta, Francine então. Mandou 17,80. Ó. Oi, Mimi. Ó. Olha só. Você tem umas... Vocês têm inveja, inveja. Né? Quando a pessoa vem com essa. A pessoa inveja. Tem inveja que vocês têm. Deixa eu ver o que ela fala. Oi, Mimi. Vamos lá. Você poderia. Não. Segurar o martelo por mais tempo durante o programa? Um beijo. Ó. Oh. Saudade. Saudade. Você é o fetiche da senhora. Fetiche. Tá é que você segura o martelo. De ouro. É isso aí, vou ficar segurando o martelo. É o 100 tons do Einstein. Olha lá, ó. É os 100 tons da geriatria. Tá vendo? A turma da geriatria do Einstein. Olha lá, ele tá em cima. 50 tons. Ele tá me querendo me humilhar. 50 tons da geriatria. 50 tons de físio. Ele tá em cima. Mano, impossível. O Sammy tá terrível. Ele tá, ele é tá. A referência a 50 tons de físio. Ele tá, ele mudou o remédio mudou. Hoje. Mudou. Mudou esse remédio. Tá, que pariu. Essa semana. Mais feliz. Não, por favor, continua. Você tomou, não. Eu tô tomando um blend, que eu tô com tanta dor. Eu sei que hoje tomei injeção de Dispropan, eu acho que é. A injeção. Tá, tem eu tomei, tem Tramal. Tem um Tramal, pouco de... Sério? Tomando um Rivotril pra dormir. Não, mas você precisa... Mas tá doendo? Tá doendo. Mas por isso que eu não tenho nem almoçado quase. Eu saio e... Mas você tomou essa salada de barbitúrico com um especialista, sim, né? Ah, tá. Não, não, por conta. Não, porque do jeito que ele tá, parece que não. Ele tomou Velário que prescreveu pra ele. Jack Daniels, pelo amor de Deus. Nem vendem isso. O Sammy tá loucão. O cara tá louco. Um labrador não fica assim. Não, o cara tá fudido. Tá com a tua... Ou não vem trabalhar. O cara tá com a dor e não para de falar. Você é louco? É isso aí, Sammy. Não dá bola pra torcida, não. Eu venho topado, mas eu venho. É isso aí. Isso. Eu vou indo que eu vou perder. Eu vou. Você vai fazer show hoje? Florianópolis. Hoje tá esgotado. Hoje, Floripa. Esgotou tudo. Esgotou. As duas sessões. Isso aí. Bom show. Tamo indo. Boa. Então vambora, todo mundo. Vamos. Tchau, pessoal. Vamos com o Morgado. É segunda. Vamos com o Morgado. Vamos pra Floripa. Vamos. Tchau, pessoal. Floripa é mais perto que Cotia.